Começa agora mais uma edição do Encontro com CR, oferecimento Unimed Grupo Bahamas. É com muito prazer que eu recebo hoje para um bate-papo o conceituado advogado e empresário Valério Ribeiro, nome de destaque nos meios jurídicos e no segmento de empreendimentos imobiliários. Tudo bom, Valério? César, mais uma vez, muito obrigado pelo convite, fiquei muito feliz. De antemão, gostaria de parabenizá-lo pelos 45 anos do colunismo, o que deixa Juiz de Fora muito orgulhosa de ter uma pessoa à frente do jornalismo bacana que você faz em nossa cidade. Parabéns pelos 45 anos. Muito obrigado aí por essa sua distinção. Valério, em tempos de pandemia, como você vê o cenário político empresarial do país? César, é impossível passar indiferente a esse momento de crise sanitária mundial que nós estamos vivenciando. Mas apesar de todas as dificuldades, preciso entender que todo momento de crise traz consigo também oportunidades. Posso lhe dizer com toda franqueza que no mercado imobiliário, hoje você pode constatar um nicho muito grande de oportunidades. Os condomínios horizontais, que é o que a gente tem idealizado e empreendido ultimamente, eles têm vindo com uma grande força, porque há uma demanda por unidades imobiliárias nesse modelo, no modelo de condomínio horizontal, algo próximo de 12 milhões de unidades. Então, apesar da crise, a crise também mostrou que as pessoas podem trabalhar em casa, elas passaram a procurar espaços mais amplos, espaços de convivência familiar mais amplos, e isso é uma decorrência até mesmo da própria pandemia, apesar de já ser uma tendência do mercado mesmo antes da crise. E nesse segmento você acaba de lançar a segunda fase do Reserva Ecoville. César, posso lhe dizer que o Reserva Ecoville, no seu segmento, é o maior empreendimento imobiliário da região de Juiz de Fora. São 870 unidades, o que faz dele o maior nesse setor. O Reserva Ecoville, é bom que a gente diga, é um empreendimento que vem sendo idealizado há 6 anos. Em 2019, nós lançamos a primeira etapa, totalmente comercializada. E agora em 2021, estamos lançando agora em breve a segunda etapa, serão mais 528 unidades, capitaneadas pela CIA Empreendimentos Imobiliários, né, que está nos apoiando nesse lançamento, dirigida pelo Renato Teixeira, para mim um grande nome do setor imobiliário brasileiro. E estamos em parceria com a CIA justamente para fazer o lançamento da segunda etapa. Vale destacar aí o projeto do Rogério Mascarenhas, né? O projeto do Rogério Mascarenhas, nosso amigo Rubão também, um clube exclusivo. É bom também reafirmar que o Reserva Ecoville, ele tem hoje um bioma de Mata Atlântica com 750 mil metros de mata totalmente preservada. Nós teremos um clube exclusivo para os moradores, portaria 24 horas, teremos um centro comercial anexo ao empreendimento, que dará um pouco mais de conforto para os nossos clientes. E eu posso lhe dizer que hoje nós temos pelo menos algo próximo de 1.000 pessoas envolvidas no empreendimento todo. E aí, considerando corretores, imobiliárias, fornecedores, parceiros, colaboradores, enfim, o que faz realmente do Ecoville um grandioso empreendimento para a cidade de Juiz de Fora e região. Impulsionando a economia e também a gente observa que há uma tendência para os condomínios residenciais, né? Mesmo antes da crise, como havia dito, já havia uma tendência de as pessoas migrarem para esse modelo de casas. A gente acredita que a crise acentuou essa manifestação, porque realmente os condomínios residenciais, eles têm sido lançados, eles têm sido comercializados assim, com uma grande
com uma grande velocidade, justamente porque há um interesse muito forte das pessoas em saírem de condomínios verticais, né, saírem de apartamentos e buscarem espaços mais amplos, residências, enfim. Uma infraestrutura de lazer também, né? Não só a infraestrutura de lazer, mas esses modelos proporcionam segurança porque são condomínios fechados, proporcionam qualidade de vida porque estão próximos à natureza, proporcionam lazer porque normalmente são dotados de clube anexo. Então existe uma série de circunstâncias agregadas ao empreendimento em si que faz com que as pessoas se interessem por esse modelo de residência. Como eu disse, nós temos hoje pelo menos uma demanda de 12 milhões de unidades nesse segmento. Valério, também a gente pode observar que o crescimento e a valorização do mercado imobiliário na BR-040, no sentido Matias Barbosa, cresceu muito, né? A gente tem percebido isso já há um bom tempo, né? Tivemos um lançamento imobiliário ali na região da Deusdete, que foi todo comercializado. Para você ter uma ideia, o Reserva Ecoville está a 3 quilômetros ali do Salvaterra, é algo muito próximo, né? Considerando o acesso fácil via BR-040. E a gente verifica que o vetor de crescimento da cidade, sentido do Zona Sul, é praticamente esse. É sentido Deusdete Salgado, BR-040 e aí Matias Barbosa, enfim. Valério, como está sendo apresentado essa segunda fase do Reserva Ecoville? Nós temos hoje, César, uma loja conceito instalada ali no Salvaterra, na Alameda Salvaterra número 100, ali do lado do posto Salvaterra. Nessa loja é importante perceber que os clientes podem se ambientar, conhecer e tomar as informações referentes ao empreendimento, mas principalmente conhecer a nossa maquete. A maquete, com a visualização da maquete, é possível você perceber a grandiosidade do empreendimento e, logicamente, observar, né, os detalhes em menor escala do que nós estamos já idealizando para a segunda etapa. Então, por ali, a gente tem sempre corretores disponíveis, a gente tem sempre o pessoal da CIA disponível para dar as orientações, e ali está tão próximo do empreendimento que alguém que chegar lá vai poder pegar o carro e dar um pulinho lá para ver a qualidade da obra que nós estamos entregando agora na primeira etapa. A gente costuma dizer que a gente está surpreso com a qualidade com que está ficando, o resultado que a gente está conseguindo atingir com as obras. E aí nós temos lago de contemplação, e aí a qualidade dos materiais, e aí os nossos decks de contemplação, que são algo assim, que a pessoa, a partir do momento que ela vá e conhecer, ela com certeza se encanta. E certamente estará fazendo um bom investimento. Não tenho dúvida, César. Quem entrou com a gente nessa primeira etapa já teve uma valorização próxima aí de 50%, e eu tenho certeza que estão todos felizes aí, porque vai ter um retorno significativo. Tá bom. Valério, agradeço a sua participação, parabéns aí pela sua atuação nos meios jurídicos e essa atuação também nos meios empresariais, no segmento imobiliário. César, eu que tenho que parabenizá-lo pelos 45 anos de colunismo, pela grandiosidade das informações que você sempre nos traz e por nos dar as oportunidades que você sempre nos franqueia, né, de poder apresentar o nosso trabalho, de poder mostrar à comunidade de fora o que de fato a gente tem feito. Eu que te agradeço. Ok, um abraço.